Tivemos muitas dificuldades ali na partida, mas a gente soube suportar bem. Fico feliz ali de ter feito gol, poder ter ajudado o time a sair com a vitória. A gente ter conseguido nosso objetivo, né, que era a classificação em primeiro lugar ali. Então, parabéns, né, por toda a equipe e também a torcedor que compareceu aqui para nos incentivar. Dar os parabéns para o menino, né, pela assistência ali. Honestamente, eu não esperava, fiquei bem surpreso de recebido, não é uma bola comum que eu estou acostumado a receber, mas o bom é que eu estava preparado. Consegui fazer o gol ali, ajudar a equipe, e a gente conseguiu ali segurar no restante da partida ali, esse 1-0, que foi importante para nós. Eu acho que a gente tem que levar essa confiança, né, essa motivação no jogo de hoje, pro jogo quando coube, né, que a gente possa fazer uma grande partida diante do nosso torcedor e nesse segundo turno procurar vencer o maior número de jogos possível para a gente conseguir o nosso objetivo na reta final.